Tongue shark, I don't wish I can move well out of me. That was a good teacher.
uyibona ube awabona na ayabanda dele mabe ndele nyandele ayitu ah dele mata wethu tito ula aba ire na ayakwanza tabuya simoita kira vivi sikia wewe tete wabi janga ndele ne ndele haya na bakana abona ndoko ikia nwane bino no eno mileke tu molo na la ya la kwe ni e mwa abona wathi kana wewe watanda kurana Anyake. Nyake. Ani ka tani baka. Enda bona bose ke ba ya uli. Abe nu nyake, nyake. Awa ma ana. Tani ba. Ni ma koma. Ba ta. Anyake Nyake Anyake Anyake Eh Ta de o Yo Sa che Eh Ndalo Eh ali ne ma to ba jo Eh Eh yange ne to lo yoro nge Abe obushwa era kabisa kubosh beke beke mu Ah lo kabisa en asha ambe ali ki nyala na o loyi Amuro ala Eh Yo. Ah, bobo. Ndere kwa nyumba? Ha? Dede. Dede. Dede.
kuishi mwima na kati. Kama utakani wai. Janus. Niku mwana ikase ete kabisa. Amigo. Amigo. Motocha? Hey, nyan, motocha bi. Nabi no. Ini yang kita ini. Ini mama. Ana. Bukan orang motocha ni mobil tu, itu villa. Mana yang bakal? Yani. Omuyung gua bi, oke untem. Oke undai. Ya bi. Yo bilam bel na bil umuyungwa bil. Bo bonda yine te twa bili ba umuyungwa bil. Ngom dene no. Eh. Bino ikanga mi chiku eno changa ndo na kanga ya usimo cha kumoja. Oh, mo manda man. Wa bwana. Aiza wa anjote. Chini ku shimo mona sa wa. Ni changa na kyosu ni samba mutu na tumi ah na mona ite. Wa bangi ta bolesa. Yani ti wangonda. Ni no bene oto na na chino. Akino bole mbumbavu. Tem ele põe tiangue não vou na parte sumbo aí o bom nem bateu na lunda lá isso sumbo aí vou dar na mão né ele não é nem mole não é chimi vou dar chilo a size o ali ele é chimi eu vou mandar ele sair eu ia ele não ele vem ele nem tão zima não vou matar o pessoal ano ano já tô nessa olá ano ano mano não vou na boa não vou dar na mão O que matou a nossa mãe? O mobili ninguém nem. Oi, não era o. Ele tomou a família. Olá, não mãe. O que é a família? Ele não matou. Não era o mãe. Como viu a neve no chão? Olá, não. Então me tava viosto na tina viu. Olá, não mãe. Bito é para tu balzinho. Olá. Ah, viu olha saúde tu. Tu tende mamãe. Ah, tu tende. Não vou lá ouvir. Tu canune. Ah, mãe. Olá, não mãe. Tu nem conhece mulher tu já tinha viu viu. Boa, não. Não vou lá ouvir. O que é chimi na vida? Viu que ele não tinha nada a ver. O meu matelo a longa tole bate manque. Assato. Ah. Ibi chama nuba. Quando bate nuba, nuba. Ah. O meu que bate tole não bate manque não. O a longa manga. Anach. Ah. O a longa manga. Olá Ana. Olá Ana. Ah. Só é a cabeça. Abel, não chamo bocha. Esse limco não ia. Na pera só ia. Olha o colo. Só ia o na o. Abel, não. Ah. Gente, o meu cabeça o. Bole botele. Ah lá. Wahebu ifazi icho chami mango icho sumbua watu na soko mpangai tu lata uishi bei watu o mchana wana nataka wao nataka wao bole bote wenu eleto bei shenzi kabisa wao mwanaji nusu